Na fuga da crise econômica e em busca de melhores condições de vida, os venezuelanos partem rumo a novos destinos. Ao passarem por Porto Velho, muitos ficam sem ter o que comer e onde dormir. A ONG Fraternidade Sem Fronteiras está ajudando essas pessoas e conta com a ajuda da população porto-velhense. A Fraternidade Sem Fronteiras é uma ONG humanitária e nós estamos apoiando a causa dos venezuelanos. Entrando no nosso site www.fraternidadesemfronteiras.org.br, aqueles que nos veem podem ajudar, fazendo um apadrinhamento para o projeto Brasil Coração que Acolhe. O valor mínimo de R$50 ajuda a subsidiar a necessidade dessas pessoas. Nós não podemos esperar, porque as pessoas estão andando nas ruas, elas estão aqui na rodoviária. Ontem nós tivemos a notícia de uma família que foi roubada. Eles não têm o que comer, não têm onde ficar. E na medida do possível que nós vamos ganhando, nós vamos repassando a essas pessoas, né? Então nós conclamamos a população, aos empresários que puderem nos ajudar, porque é muito difícil deixar seu país, seus amigos, né? Então eles dizem assim: olha, eu não estou aqui porque eu quero, eu estou aqui porque eu sou obrigado. Então a ONG tenta fazer o que pode para auxiliá-los. Na plataforma, quando a gente entra no nosso site, na plataforma você pode verificar a mão de obra que você quer acolher. Nós, na primeira semana que eu estive em Roraima, nós cadastramos 3 médicos, advogados, jornalistas, enfermeiros, fisioterapeutas. São pessoas capacitadas. E é interessante que as pessoas dizem assim: olha, eu estou buscando uma dignidade, eu preciso trabalhar para poder validar o meu diploma aqui. Então eu preciso desse recurso. Eu não gostaria de sair do meu país, mas eu não tive alternativa. Aqui em Porto Velho, além de ajuda financeira, você pode ajudar com alimento, roupas, alguma coisa? Como é que faz? Sim, todas as doações que nós recebemos, nós direcionamos a duas causas aqui na cidade. A questão dos venezuelanos e a fraternidade, ela apoia o projeto Mães Solidárias na Zona Leste, que também são famílias em risco social, onde elas participam de cursos de artesanato, né? Nós já filmamos lá, já divulgamos, para que as pessoas também possam ter aí uma dignidade, né? Uma condição de vida melhor. Então, a ONG, a gente costuma dizer o seguinte, que nós não apoiamos nacionalidades, nós amparamos pessoas. E essas pessoas, elas precisam de ajuda. Então, quem puder doar, né? Entre em contato conosco. E roupa, sapato, alimento, né? Inclusive roupa de criança nós mandamos para a África. Nós temos 28 polos na África, né? Então nós juntamos, mandamos para Campo Grande, onde é a nossa sede, e essas doações seguem para a África com os caravaneiros.